Posso falar com você? Eu quero lhe perguntar uma coisa importante e quero que me diga a verdade. Por que veio para cá? Simplesmente eu não quero mais isso. Se acabou porque você quer que acabe, tudo bem. Eu quero. Só que nunca desistiu de nada desde que conheço você. Eu não sei o que você quer que eu diga. Você quer saber como foi que aconteceu? Como tudo era tão bom e ficou tão ruim assim? O que ficou tão ruim? Diga-me o quê? Eu estraguei tudo, não pensando por mim mesmo. Não entendo por que Mickey não me disse como estavam as coisas desde o início. Ele não tinha que me carregar e mentir para mim e me fazer pensar que eu era melhor do que realmente sou. Ele nunca mentiu. Aquelas lutas não eram legítimas, não eram, Adria. Eu nunca lutei com alguém que fosse de primeira. Havia sempre algum truque para eu manter o título por mais tempo do que eu merecia. Será que você entende o que eu quero dizer? Sim, eu entendo, sim. Mas tem que entender que ele te amava e que era dever dele te proteger. Mas essa proteção não me ajudou em nada. Só fez piorarem as coisas. A gente acorda após alguns anos pensando que é um vencedor quando não é. Aí vê que é um perdedor. Eu não teria mantido o título por muito tempo. Ora, mas e daí? Pelo menos teria sido a verdade, Adrian. Mas foi a verdade. Não é verdade se você não acredita no que você é. Eu não acredito mais em mim mesmo. Será que você entende? E quando o pugilista não acredita, é o fim. Está acabado, liquidado, fim de tudo. Mas não é o fim de tudo. É o fim de tudo. Por que não me diz a verdade? O que você está querendo saber, Adrian? Você quer saber a verdade? A verdade é que eu não quero perder o que eu tenho. No começo, eu não me preocupava com o que me acontecesse ia pro ringue, me arrebentava, eu não ligava. Agora eu tenho você, tenho o garoto, eu não quero perder o que eu tenho. O que é que temos que não pode ser substituído? O quê? Uma casa, temos carros, temos muito dinheiro, temos tudo, menos a verdade. E qual é a verdade, droga? Eu tenho medo, tá legal? Quer ouvir a verdade? Você quer que eu me abra? Eu tenho medo. Pela primeira vez na minha vida, eu estou com medo. Também tenho medo. Não há nada demais em sentir medo. Ah, sim, pra mim há. Por que? Você não é humano. Eu sei lá o que eu sou. O que sei é que sou um mentiroso. E por causa disso, Mickey não está mais aqui. Você não o forçou a nada. Ele era adulto e fez tudo o que tinha que fazer. Não tem o direito de se sentir culpado pelo que aconteceu. Não tem. Você era o campeão. Fez aquilo que se esperava que fizesse. O que eu e todo mundo achávamos que devia fazer. E as lutas não foram para valer. Você foi protegido. Eu não acredito. Mas não importa que eu acredite, porque é você quem tem que levar o medo por aí dentro de si. Medo que todos irão lhe tirar as coisas. Medo que você será lembrado como um covarde, que você não é mais um homem. Bem, nada disso é verdade. Mas não importa se eu lhe disser. Não importa porque é você que tem que resolver isso, que se livrar. Porque quando toda a fumaça tiver se dissipado e pararem de gritar o seu nome, seremos só nós. E você não poderá viver com isto, nós não poderemos viver. Porque irá te incomodar pelo resto da vida. Veja o que está lhe causando desde já. Apolo acha que você consegue. E eu também. Mas você tem que fazer pelas razões certas. E não por Mickey. Não pelas pessoas. Não pelo título. Não pelo dinheiro ou por mim. Mas por você. Só você. Só você sozinho. E se eu perder? Aí perdeu. Mas pelo menos terá perdido sem desculpas. Sem medo. E sei que poderá viver com isso. Como é que você ficou tão durona assim? Eu vivo como lutador. Te amo, Adrian.